Tendo em vista a consolidação, a ampliação e aprofundamento de aprendizagens essenciais e conhecimentos desenvolvidos no ensino fundamental, a Base Nacional Comum Curricular, a BNCC, propõe para a matemática do ensino médio o desenvolvimento de habilidades específicas relacionadas principalmente a raciocinar, representar, comunicar, argumentar. E é sobre isso que a gente vai conversar no vídeo de hoje. Olá, eu espero que esteja tudo bem com você. Aqui quem fala é o Guto. Seja bem-vinda, seja bem-vindo ao primeiro episódio da série BNCC Matemática no Ensino Médio da temporada 2019. E como eu não sei quando você vai assistir a esse vídeo, também vou deixar na descrição do vídeo o link para você acessar a todos os episódios dessa série até o momento. E para apoiar o meu trabalho, curta e compartilhe esse vídeo com as pessoas que você conhece e que se interessam pelo assunto. Você me ajuda e eu fico imensamente grato e vou continuar produzindo conteúdo de qualidade. Eu já gravei e divulguei uma série de vídeos sobre as competências da matemática para o ensino fundamental. Se você tiver interesse de assistir, é só clicar no link que aparece na descrição do vídeo. A BNCC propõe que nessa etapa da educação básica, os estudantes desenvolvam uma visão mais integrada da matemática, mas não se deve perder o foco na aplicação da matemática à realidade. Deve-se continuar explorando o caráter instrumental dessa área do conhecimento. E antes de falar sobre as competências específicas da matemática para o ensino médio, o texto da BNCC propõe uma rápida retrospectiva das unidades temáticas presentes no ensino fundamental, bem como dar uma pincelada em algumas habilidades e objetos de conhecimento. Na unidade temática Números, os estudantes ampliaram as operações envolvendo os diferentes conjuntos numéricos por meio da resolução de problemas com aplicação no cotidiano, na própria matemática e também em outras áreas do conhecimento. Na unidade temática Álgebra, o pensamento algébrico foi consolidado por meio da introdução da linguagem algébrica na identificação de dependência entre duas grandezas e na resolução de problemas utilizando equações e inequações. Já na unidade temática Geometria, os estudantes aprenderam a localizar e deslocar figuras no plano cartesiano. Também aprenderam a ampliar e reduzir figuras, bem como resolver problemas aplicando conceitos de congruência e de semelhança. Na unidade temática Grandezas e Medidas, os estudantes conheceram diferentes grandezas e aprenderam por meio de expressões a calcular a área de figuras planas e o volume de alguns sólidos. Na unidade temática Probabilidade e Estatística, os estudantes aprenderam sobre espaço amostral de eventos equiprováveis, árvore de possibilidades e princípio multiplicativo no cálculo de probabilidades. Sobre a estatística, os estudantes desenvolveram habilidades de análise de informações divulgadas pela mídia, mas também aprenderam a planejar e executar pesquisas amostrais, interpretar as medidas de tendência central e elaborar relatórios para comunicar os resultados dessas pesquisas. E uma vez que as unidades temáticas não são gavetinhas onde o conhecimento fica distribuído e compartimentado, alguns pontos que parecem pertencer a várias unidades podem ser evidenciados. Por exemplo, a proporcionalidade. O pensamento proporcional encontra várias formas de se desenvolver, seja nos números, na geometria, na álgebra e na dependência entre as grandezas, uma vez que elas podem ser não proporcionais, diretamente proporcionais ou inversamente proporcionais. E como recurso pedagógico, o uso de tecnologias como calculadoras e planilhas estimula o desenvolvimento do pensamento computacional por meio da elaboração de algoritmos que podem ser interpretados por meio de fluxogramas. Fim dessa rápida, mas importante retrospectiva do ensino fundamental, vamos agora para o ensino médio. A BNCC propõe que no ensino médio se desenvolva uma visão integrada da matemática, considerando a realidade e sua aplicação em diferentes contextos. E de que realidade que a gente está falando? Da vivência cotidiana dos estudantes, do impacto que as tecnologias causam na vida das pessoas, novidades do mercado de trabalho, projetos de seus povos, considerando a diversidade do nosso país e também as mídias sociais. E já que praticamente todo mundo tem um celular, há que se considerar a utilização de aplicativos com o objetivo de realizar investigações matemáticas e também desenvolver o pensamento computacional iniciado
lá no ensino fundamental. Uma das propostas da BNCC para matemática na educação básica é o letramento matemático. Se você quer saber do que se trata essa competência, na descrição do vídeo tem um link para você assistir a um vídeo em que eu falo especificamente sobre esse assunto. Lá no ensino fundamental, os estudantes começaram a desenvolver essa competência. E como fator agregador, novos conhecimentos específicos no ensino médio vão favorecer a capacidade de resolução de problemas cada vez mais sofisticados, com diversidade de contextos e com a possibilidade de recorrer a mais recursos matemáticos, com uma postura mais autônoma por parte dos estudantes. Pois bem, para que isso ocorra no ensino médio, o foco da matemática tem que ser desenvolver habilidades relacionadas a raciocinar, representar, comunicar e argumentar. Vamos falar um pouco sobre o que propõe a BNCC em relação a isso. Para o desenvolvimento de competências que envolvem raciocinar, é necessário que os estudantes possam, em interação com seus colegas e professores, investigar, explicar e justificar as soluções apresentadas para os problemas, com ênfase nos processos de argumentação matemática. Note que a habilidade de raciocinar envolve o uso da habilidade de comunicação e da argumentação, uma vez que nas atividades em sala de aula o estudante explicará e justificará, utilizando uma argumentação consistente, o seu raciocínio. As competências que estão diretamente associadas a representar pressupõem a elaboração de registros para evocar um objeto matemático. Assim como as outras áreas do conhecimento, a matemática possui os seus diferentes tipos de registros, e é importante que os estudantes conheçam e utilizem de forma adequada os diversos tipos de registros da matemática, como a utilização de esquemas, representações gráficas, linguagem algébrica, fluxogramas e, muito importante, o próprio uso da língua materna. Após resolverem os problemas matemáticos, os estudantes precisam apresentar e justificar os seus resultados, interpretar os resultados dos colegas e também interagir com eles. É nesse contexto que a competência de comunicar ganha importância. A comunicação matemática ocorre por meio de símbolos especificamente matemáticos, mas também, como eu já disse anteriormente, por meio da língua materna. Com relação à competência de argumentar, seu desenvolvimento pressupõe também a formulação e a testagem de conjecturas com a apresentação de justificativas, além dos aspectos já citados anteriormente, em relação às competências de raciocinar e representar. Como já dito anteriormente, tudo isso está relacionado ao refinamento da competência do letramento matemático por meio da ampliação e aprofundamento do que se propõe na etapa do ensino fundamental. Então, em articulação com as competências gerais da educação básica e da matemática para o ensino fundamental, é proposto o desenvolvimento de competências específicas para o ensino médio. Gente, eu vou aproveitar que eu acabei de falar sobre competências gerais para a educação básica e as competências específicas da matemática para o ensino fundamental, para lembrar que eu gravei e estou gravando diferentes séries de vídeos sobre todos esses assuntos. Se você quiser assistir, dê uma olhada na descrição. Aliás, é muito importante que você dê uma olhada em todos os links que eu deixei lá na descrição. Bem, o que a gente pode falar sobre as competências específicas da matemática para o ensino médio? Primeiramente, elas não possuem uma ordem hierárquica estabelecida e, além disso, estão relacionadas entre si. Em segundo lugar, essas competências estão ligadas, além do aspecto cognitivo, ao desenvolvimento da autoestima, a perseverança na busca de soluções, respeito às opiniões dos colegas e a capacidade de trabalhar em grupo. E, para cada uma dessas competências, existem habilidades relacionadas, mas isso não significa que uma habilidade específica só contribua para o desenvolvimento de uma única competência. Outra coisa, embora a matemática, assim como a língua portuguesa, deve ser ensinada obrigatoriamente nos 3 anos do ensino médio, as habilidades não são apresentadas como uma vinculação de seriação, né? Isso significa que não existem mais as habilidades que devem ser trabalhadas em cada série. E isso vai permitir que cada escola defina, de forma flexível, seu próprio currículo dentro de sua proposta pedagógica, desde que observe o desenvolvimento de todas as habilidades. Bem, no próximo episódio, a gente vai falar sobre a primeira competência específica de matemática e suas tecnologias para o ensino médio. Nós vamos ter um vídeo para falar sobre cada uma dessas competências. Um grande abraço, bons estudos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!